Bem-vindos ao Desafios OQVP! Hoje nosso jogo é de adivinhar quem é o famoso. Peço que você já deixe sua curtida e se inscreva para nos ajudar. E assim que acabar, comente qual você achou mais difícil. Essa pessoa é a Doutora Grey, a Nilce ou a Patrícia Poeta? É a Nilce. Neymar, Mbappé ou Vinícius Júnior? É o Neymar. Jeff Bezos, Elon Musk ou Mark Zuckerberg? É o Elon Musk. Tá gostando do desafio? Então deixa o seu like e se inscreva no canal. Datena, Boulos ou Pablo Marçal? É o Pablo Marçal. Capitão Nascimento, Rodrigo Lombardi ou Padilha? É o Capitão Nascimento. Hércules, Thor ou Aquaman? É o Thor. Alanzoca, Leon ou Gaules? É o Alanzoca. Zendaya, Storm Raid ou Yara Shahidi? É a Zendaya. Qual dessas foi a mais difícil até agora? Deixe seu comentário aqui embaixo e vamos ver quem concorda com você. Frodo, Harry Potter ou Percy Jackson? É o Harry Potter. Silvio Santos, Ratinho ou Raul Gil? É o Silvio Santos. Gilmar Mendes, Alexandre de Moraes ou Sérgio Moro? É o Alexandre de Moraes. Ludmilla, Isa ou Anitta? É a Anitta. Você acha que algum amigo seu conseguiria acertar mais do que você? Mande o vídeo pra ele e veja quem é o melhor. Jason Momoa, The Rock ou Vin Diesel? É o The Rock. Beyoncé, Kelly Holland ou Rihanna? É a Beyoncé. Paquetá, João Félix ou Cristiano Ronaldo? É o Cristiano Ronaldo. Kiko Chaves ou Seu Madruga? É o Chaves. Lewis Hamilton, Rubens Barrichello ou Ayrton Senna? É o Ayrton Senna. Está achando esse desafio complicado? Comenta aqui e me diz qual celebridade te pegou de surpresa. Adoramos saber a opinião de vocês. Lucas Neto, Whindersson Nunes ou Felipe Neto? É o Felipe Neto. Flash, Homem-Aranha ou Deadpool?
é o Homem-Aranha. Avril Lavigne, Lord o Billie Eilish. É a Billie Eilish. Messi, de Maria ou de Bala? É o Messi. Boca Rosa, Juliette ou Manu Gavassi? É a Juliette. Cebolinha, Chico Bento ou Cascão? É o Cascão. Se você ainda não se inscreveu, essa é a sua chance. Inscreva-se agora e ative o sininho para não perder nenhum dos nossos próximos desafios. Leon Danilce, Peter do Ei Nerd ou BRKS Edu? É o Leon Danilce. Lucas Inutilismo, Julio Cocielo ou Whindersson Nunes? É o Lucas Inutilismo. Homem de Ferro, Wolverine ou Deadpool? É o Deadpool. Paula Fernandes, Marília Mendonça ou Simone? É a Marília Mendonça. Gordão da XJ, Renato Garcia ou Thaís Carla? É o Gordão da XJ. Mel Maia, Clara Castanho ou Maísa? É a Mel Maia. E aí, pessoal, como vocês se saíram? Acertaram alguns? Não se esqueça de comentar qual foi o mais difícil para você. Se gostou do desafio, compartilhe com seus amigos e veja se eles conseguem acertar também. E claro, não deixe de se inscrever e ativar o sininho para não perder os próximos desafios aqui no Desafios OQVP. Até a próxima!